Meus queridos irmãos e irmãs, neste momento sagrado, convido a todos que façam parte desta corrente de orações que fazemos ao Pai Celestial. Esta corrente, muito forte e poderosa, é rezada todos os dias aqui no canal, por milhares de pessoas. Esta oração é feita ao vivo durante todo o dia e também durante toda a noite. Para você ser abençoado com a graça que pede e receber as bênçãos das orações de milhares de pessoas, você deve fazer duas coisas somente: se inscrever no canal agora mesmo e rezar esta oração conosco até o final, pelo menos uma vez. Isso já será suficiente para você receber uma chuva de bênçãos em sua vida. Todos os seus clamores serão ouvidos e todos os propósitos serão alcançados. Você pode ainda colocar sua intenção nos comentários ou apenas escrever amém, fortalecendo assim nosso laço espiritual e demonstrando sua confiança no poder desta oração. Então, nesses momentos antes da oração, inscreva-se e deixe seu comentário. Lembro que ao se inscrever, você estará unindo-se a nós, milhares de fiéis que rezam e têm a vida transbordando de graça divina. Vamos iniciar nossa oração? Então concentre-se em seu coração, que é onde a presença divina reside. Recorde que o poder da fé move montanhas e a devoção sincera traz mudanças extraordinárias. Esteja desde já preparado para receber as bênçãos que o Pai Celestial tem reservado para você. Em nome do Altíssimo, invocamos a presença do Espírito Santo para que nos guie nesta jornada de oração e nos conceda as graças que tanto buscamos. Escute agora o que Jesus tem a falar para você. Meus amados, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Exalto meu nome neste momento de comunhão e súplica, pois estou pronto para atender as vossas necessidades com minha misericórdia. Em minha infinita bondade, vos prometo que ao final desta oração sereis testemunhas do poder transformador da fé. Venha comigo até o final, pois tenho preparadas para vós revelações que iluminarão vossos caminhos e renovarão vossas forças. Confiai em mim, pois estou convosco em todos os momentos. Ó amados, elevai vossas preces a mim, vosso Salvador. Vos escuto com amor e compaixão. Estou pronto para agir em vosso favor. Que vossas petições sejam atendidas conforme a vontade soberana, vos trazendo paz, cura e prosperidade. Queridos, não duvideis do poder da oração, pois é através dela que vos comunicais com o Divino e recebeis suas bênçãos. Confiai em minha palavra e permanecei firmes na fé, pois vosso Pai Celestial é fiel para cumprir com suas promessas. Deixai-vos guiar pelo seu amor incondicional e testemunhai seu poder agindo em vossas vidas. Em minha infinita sabedoria, vos estimulo a perseverar na oração, pois é através dela que vossos corações serão consolados e vossos pedidos atendidos.
não temais, pois estou convosco em todos os momentos, pronto para vos fortalecer e sustentar. Confiai em meu amor e permita que minha paz encha vossos corações. Eu vos asseguro, meus amados, que minhas promessas são verdadeiras. Crede em mim e vereis o cumprimento de vossas preces diante de vossos olhos. Recebei com fé minhas bênçãos e caminhai comigo em confiança. Eu estou convosco sempre. Que a presença do meu amor encha vossos corações, meus amados. Confiai em mim e compartilhai esta mensagem de esperança com todos ao vosso redor. Que minha luz brilhe através de vós, iluminando o mundo com o meu amor incondicional. Rezemos agora a oração que o Pai nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, confia na palavra do Senhor e permita que seu amor nos envolva, restaurando nossas forças e renovando nossas esperanças. Esta oração já produziu milagres na vida de milhares de pessoas e pela tua fé também agirá na tua vida urgentemente. Te convido a compartilhar esta oração com todos que precisam do conforto e da esperança que só a oração pode oferecer. Peço que, se ainda não se inscreveu, faça isso agora mesmo, para receber o cuidado constante e o bálsamo da mão de Deus na sua vida. Que assim seja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.